muita coisa boa, muito aprendizado, muitos amigos e vou levar pro resto da vida. É um momento especial, acho que para todos nós, e que desde 2008 até agora, tudo que a gente viveu dentro da universidade foi um aprendizado muito grande e que nos proporcionou um crescimento tanto profissional como também um crescimento humano. Foi muito legal, a minha turma, eu tive uma sorte muito grande, porque a minha turma é maravilhosa, então foi muito fácil a faculdade. Eu faria de novo com a minha turma. Eu amadureci bastante, aproveitei muito, fui em muitas festas, estudei muito. Amadureci como pessoa, assim. O curso é muito gratificante. A gente passa por dificuldades, é um curso muito difícil, mas agora é a hora de comemorar. A faculdade foi assim, uma conquista que a gente dá valor mesmo depois que a gente está no mercado de trabalho, né? Foi um período muito marcante, né, durante a minha vida. Vai ser um período que eu sempre vou guardar com muita felicidade. Eu fiz grandes amizades que eu pretendo mantê-las durante toda a minha vida. Agora eu penso em tentar mestrado fora, em conhecer mais gente nova, lugares novos, sabe? Expandir os horizontes. Agora eu vou tentar estudar para concurso, para conseguir um bom emprego. Pretendo especializar em ginecologia e obstetrícia. E tentar passar lá na federal mesmo. Ser maravilhoso, principalmente para a gente que é mãe. É uma batalha muito árdua, mas que vale a pena, é muito gratificante. A gente não tem nem palavras para expressar. Que ela se forme, arruma um bom emprego e siga a vida dela para frente. A gente teve muito presente, né? Sempre acompanhando, apoiando, incentivando a Isabela a estudar. Espero que ela seja uma excelente profissional, que ela exerça a profissão com muito amor, muita dedicação e muita vocação. Pai, mãe, irmãos, a gente acompanha estruturando a família para que ela tenha uma base. Universidade Federal de Juiz de Fora, nessa oportunidade, ela que entrega à sociedade os novos profissionais altamente qualificados, então ela cumpre, ela tem a certeza e que está terminando um ciclo do cumprimento do seu papel exatamente na formação desses profissionais. O diploma, ele hoje não garante mais um emprego. E, na verdade, esses estudantes não estão concluindo a sua formação, mas estão iniciando a sua formação. A importância é exatamente celebrar esse início, né, de uma carreira. Esses alunos que hoje colaram grau, saíram da formatura, saíram da cerimônia de colação de grau, com o diploma na mão. A nossa instituição, a UFJF, é uma das únicas do Brasil que faz com que o candidato, né, saia daqui pronto para concorrer a uma vaga nos cursos de pós-graduação ou uma vaga no mercado de trabalho. Não, o fato da universidade entregar o diploma no mesmo dia, para a gente é muito importante, porque facilita agora ver as provas de residência e facilita para a gente. Bem, a universidade é um celeiro de valores. Nós temos uma pluralidade muito grande de visões de mundo, né? Mas acredito que alguns princípios de ética e conduta profissional foram cultivados ao longo dos anos, né? Esperamos que os nossos cursos, além de promover, né, profissionalmente, tecnicamente os alunos, também os ensine que o maior capital mais valioso hoje é exatamente a integridade, né? É isso que fazendo a diferença hoje no mercado de trabalho, e acredito que a UFJF cultiva isso em cada um dos seus formandos. É gratificante representar não só a ciência biológica, mas também a farmácia e a medicina que está formando junto com a gente,
num evento tão grande que é a colação de grau da universidade, que nosso diploma ele não foi feito só de papel, nosso diploma ele foi feito de muito aprendizado, foi feito com a ajuda dos nossos pais que estão longe, que sempre nos apoiaram, foram feitos com a ajuda dos nossos mestres que nos ensinaram tudo que a gente sabe, foi feito com as nossas amizades, então foi feito numa convivência inteira que a gente teve durante a universidade inteira. Valores, além daqueles valores que adquiriram através da educação, cada um dentro da sua profissão, com certeza tiveram valores de ética, valores de compromisso social, valores de humanismo, enfim, são profissionais que preenchem toda a qualidade que a gente pode esperar que tenha um profissional liberal.